Fala galera, eu sou o Aibugo e mais uma vez vídeo de unboxing aqui no canal. Então se você gostou já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa as notificações. Deixa eu pegar essa missãozinha aqui rapidinho. Ué, cadê? Peguei. E ativa as notificações para receber todos os vídeos que saem às 11 horas e às 6h15 da tarde. Então chega de enrolação e bora pro vídeo. Bom, galera, vocês viram no último vídeo. O André Detona está aqui comigo. Ele acabou de pegar um médico no último vídeo, gente. Um médico! E eu peguei um lendário. Galera, agora, olha quanto que eu já tô, 406. Me ajuda a abrir esse presentão. Me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Na voadora, aqui, na voadora, sim, na voadora. Na voadora. Não, vai ser um mortal. Olha! Que veio? Que veio? Veio dinheiro. Ah, não veio nada, gente. Mas não tem problema, porque eu já vou abrir a próxima área aqui, ó. Ó, ó, e a gente vai ficar cada vez mais forte nesse joguinho. Faça as honras, Detona. Bom, agora vai ser espanhol. Vixi. Uno. Aí eu... Dois. Três. E... Tamo na próxima, mano. Olha isso, presentão. Tuki, tuki, tuki. Ixi, aqui. Buenas, manito. Olha buenas. Só, olha isso. Olha isso, olha isso. Que... Abrindo o que sabe. Ó, ó. Nossa senhora. Bom, essa área aqui, vocês já sabem, galera, é área de pet, então eu tenho que gastar todos os meus dinheirinhos aqui. Nossa, é 270 bilhões. Vamos ver se eu consigo tirar um lendário dessa área. Eu quero muito um lendário dessa área, gente. Vamos ver. Será que eu consigo? Será que eu consigo, Detona? Será? Eu acho que não vai ser difícil tirar um lendário dessa área. É aí, Bugo. Tem que fazer o... A dancinha. A dancinha do lendário. A dancinha do lendário. Vai. Eu vou fechar o olho no próximo. Vai vir lendário, certeza. Vai vir lendário. Ai, veio um raro. Não, calma. Não, é o ritual do lendário. Como que é o ritual do lendário? Três giradinha. Pera, três giradinha. Três giradinha. Lendário! Na giradinha, só as três giradinhas já veio um lendário. Nossa, agora eu tô muito forte, Detona. Meus lendários ficaram fracos para mim. Olha, você tem palhacinho agora. Palhacitos bonititos. Olha só que bonitinho, meu palhacito. Ai, que bonitinho. Bom, galera, eu vou farmar aqui. Vamos ver o que eu consigo tirar até o final desse farm aqui, beleza? Galera, se ligam então como que estamos cheios de lendário. Olha isso, eu abri todos os ovos aqui. Agora eu não tenho mais nem dinheiro pra abrir mais o ovo aqui, ó. É 270 bilhões, eu só tô com 249 bilhões. E agora eu tô muito forte. Eu comprei todas as espadas ali da última área. Olha, ó, deixa eu voltar. Ai, eu entrei dentro do teleporte. Olha aqui, ó. Eu comprei todas as armas aqui, ó. Olha só. Ó, tuki. Comprei todas. Então eu tô muito... É uma cenoura, espada. Agora que eu vi. É uma cenoura, velho. Ai, que da hora. E o que que é... Entrei no portal de novo. Bia, eu não consigo. Entro só no portal. Porque eu não fiz o 3, 2, 1, tá vendo? Calma, Bia, calma. Não. Ai, não, não! Você fez o 3, 2, 1 sem eu, mano. Bia! Que foi? Não tô, eu tô brava. A Bia tá brava! Que área que você tá, seu filho do rei? Eu tô na área do sapo. Galera, eu quero mostrar pra vocês... O lendário! Olha esse lendário que eu tirei na vida real! É o Sagu! Olha o Saguzinho aqui! Eu vou mostrar ele pra vocês. Ai! Gente, olha meu pet da vida real! Ai, Saguzinho! Ai, ele tá com muito soninho, né, filho? Meu pet lendário da vida real! Olha ele como... Eu tô aqui, Bubu! Tô idiota! Então, é, quer Google, dizer que você tava naquela área e fez o 3, 2, 1 sem eu. Não. Eita, que é isso aqui? Caralho. Que é isso aqui? Eu não tinha visto essa cachoeira. É, Bugol, aí, Bugol, vem aqui, Bugol. O quê? Aqui. O quê? Aqui, ó, deixa eu te mostrar um negócio, cadê você? Cadê você? Aqui, ó, é aqui na frente, aqui, ó. Aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Entra nesse buraco aqui. Cuidado, não vai rápido demais, não, senão você cai. Ah, eu caí, falou! E agora? Falou. E agora? Eu tô passando as áreas por baixo.
Eu tô passando as áreas por baixo. Meu Deus, me bugou. Olha isso. Meu amigo, me bugou pulando o jogo. E agora? Nossa, eu vou na última área. Peraí, bugou, deixa eu junto contigo. Eu não consigo, não dá pra passar daqui, ó. Quem foi, filho? Você quer ir comigo pra última área, filho? Você quer ir comigo pra última área? Tô voltando. Bora, que o Sagu que vai fazer agora o 3 do... Cadê ele? Peraí. Vai, conta, Saguzinho. Conta. 1, 2, 3 e... 3, 2, 1 e já! Ah! Próxima área! É a área do boliche. Nossa, é a área de espada. Vou ficar muito forte agora, gente. Vamos farmar! Bom, galera, eu farmei muito nessas áreas aqui. Eu quero mostrar pra vocês o que eu consegui. Olha isso, galera. Eu consegui um Godly dessa área aqui, que é o Magic Hat. Olha isso. Esses são agora, estão equipados aqui, ó. Esses são os meus pets agora que eu tô usando. E eu consegui também esse hat aqui, esse pet aqui, ó, da área do pirata, que é o Cyborg Godly! Eu queria, ó, eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 5 lendários! São 5. 5 lendários! E agora eu tô com 2 Godlys aqui também, que eu preciso encantar eles. Quero pegar os míticos. Então eu vou começar a farmar esses eggs aqui. E pra farmar, é claro que vocês comentaram muito pra eu comprar a minha próxima Game Pass. Será? Eu não tenho dinheiro pra comprar ela. A de 3 ovos. Eu não tenho. Eu só tenho 331. Não. Eu só tenho 300. Pera, eu preciso de 331 Robux pra comprar minha próxima Game Pass. Bom, gente, eu vou comprar esses Robux e no próximo vídeo eu vou comprar essa Game Pass, os 3 ovos, beleza? Mas neste vídeo eu quero mostrar mais uma coisa pra vocês, que é o de 151 DD ali, que eu não sei, dedilhões, acho que é dedilhões, pra eu ir pra próxima área, que eu não sei o que que é ali, parece a Casa Branca, é a área da Casa Branca. Quem vai fazer o nosso ritual dessa vez será o Murilo, que está aí na carro. Salve, Murilo! Salve! Murilo, você quer fazer as honras de contar o 1, o 2 e o 3 para eu ir para a próxima área? É 3, é 2, é 1 e... Próxima área! E essa área aqui é da... Que área que é essa aqui? A área da Casa Branca! Olha só, gente, estamos na área da Casa Branca. Eu achei que essa área aqui ia ter alguma coisa, ia ter uma espada, um pet, não tem nada, gente. Não tem absolutamente nada, tem só um encantamento, mas que já também já é bom, porque olha como estamos, farmamos bastante. E, ó, estamos com 2 míticos aqui, ó, e estamos pegando coisas de 18 bilhões de level. E olha os nossos pets como estão aqui ainda, esse aqui eu preciso tirar e equipar esse daqui, porque eu ainda quero fazer e deixar todos os Godlys aqui. Eu já estamos com 4 Godlys Cyborgs e 4 Godlys Magic Hat. Então falta só encantar esse último ciborguezinho pra gente ficar com todos os Godlys. Eu vou dar uma farmadinha aqui porque eu já tenho o dinheiro exato para ir pra próxima área. Eu dei uma farmada aqui em off e peguei e consegui encantar bastante coisa para ir pra próxima área com vocês aqui neste vídeo. E eu não sei o que vai ser nessa área aqui porque eu não consigo ver, ó. Não dá pra ver daqui, ó. Deixa eu tentar ver. Não consigo ver o que tem ali dentro. Eu espero que seja pet, porque eu quero pet. Vamos ver o que que vai ser. Eu vou comprar em 3, 2, 1 e próxima área! É dungeon aqui, gente. Dungeon do presente. Tem pet, eu não acredito. Tem pet aqui. Faz tanto tempo que eu não pego pet. Gente, olha isso. Olha isso, olha esse ovinho. Meu Deus do céu, que bonitinho. Nossa, olha o lendário. É um robozinho. É tipo o Wally. Não lembro o nome daquele robozinho. Ah, olha, eu tô ficando fraco agora. Eu acho que eu vou ter que comprar o quê? Ai, isso aqui já foi errado que eu fiz, hein? Eu não deveria ter aberto essa caixa. Deveria ter ido direto pro ovo. Por quê? Vai que sem querer eu tiro um mítico nessa caixa aqui. Eu tô com os pets fracos, porque é área de pet. Então, meu mítico ia vir muito fraco. Então, a primeira coisa que eu tenho que fazer é vir aqui e vamos abrir
Huevos, muitos huevos. Acabei de tirar os Godly da outra área, gente. Vamos abrir ovo, vamos abrir ovo. Vamos tentar tirar um lendário. Um lendário, um lendário. Vai, vai, quem confia? Quem confia no lendário? Quem confia no lendário? Eu preciso de um lendário. Eu preciso só de um lendário, vai. Tirar um lendário. Olha só o nosso robozinho. Mais um lendário, vamos, vamos. Eu confio, eu confio. Um lendário, vai. Vou fechar o olho. Não. A dancinha, a dancinha, a dancinha do lendário. A dancinha, a dancinha, a dancinha do lendário. Se eu não tirar lendário nos próximos três, eu vou parar de jogar esse jogo, eu juro. Três. Dois. Lendário no último! Eu vou fingir que vocês não viram que eu abri 788 pra tirar lendário. Não, olha isso! Mais um lendário! Olha só como estamos ficando cheio de tecnologia. Olha só que é bonito. Ah, olha o nosso lendáriozinho, como ele é fofinho, gente. É o Ali, o Oli, o Eli, o Oli. Eu preciso comprar minhas espadas novas, ó. Porque eu não comprei ainda. Eu posso comprar bastante. Eu posso comprar essa. Eu posso comprar essa. Eu posso comprar essa. Eu não posso comprar outra ainda. Mas olha só a minha arma. Nossa, é um buquê de flores de espadas míticas. E eu vou continuar abrindo ovinhos aqui até acabar com todo o meu dinheiro. E no próximo vídeo eu mostro pra vocês como estaremos, beleza? Então, se você assistiu esse vídeo até aqui, já deixou seu like aqui do lado. Tá aparecendo mais dois vídeos de Roblox. Vai lá e assiste que eles estão bem legais. É isso. Muito obrigado. Um beijo. E tchau!